Heggle. Heggle. Woo!
Mamma mia! Thanks for your luck. Yahoo! Yahoo! Yahoo!
Thank you.
Heggle. Thank you.
tickle. Go.
Peggle. Yahoo!
Let's go, man. I get carpetless and eu. Não preciso nem falar inglês, que se dane. Esse emote, é. Não sei por que eu adicionei, mas eu acho legal. Eu pego carpetless e eu erro tudo. Eu erro o resto. Aí eu vou lá e pego 8 minutos de Rainbow Riding. Tipo, legal. É sempre que eu treino mais carpetless do que o resto de Rainbow Ride. Engraçado demais. É, não sei porquê. Desde quando eu mudei pra esse vídeo, tá desse jeito. Eu não sei como consertar. Mas se eu mudar pra composto, fica muito ruim. Não gosto da qualidade do composto. Esse vídeo é aquele cabo com 4 pontinhos. Que bosta, cara. Mas no meu monitor tá normal, é só na captura mesmo. Mas isso se conserta se eu pegar uma placa de captura HDMI. Aí eu pego a captura direto do RetroScaler. Deu um chute muito cedo. Tá muito quente hoje. Nem eu. Eu não uso mais TV de tubo, não. Talvez se eu usar a Marek em vez da captura direta, eu talvez tenha alguma forma de amenizar esses pontilhados. Eu não olhei ainda.
É, mas é bem perceptível. É, pra mim também não me incomoda isso aí. Mas pode ser que incomode alguém. Cadê meu triple jump, cara? E qual é o teu PB? Uma hora até que não é ruim para uma primeira run depois de muito tempo. Um 16 antes. Oh, então. Então foi um PB. Mas. Ah, eu apertei o botão de câmera muito tarde. É a minha primeira vez fazendo esses RTAs, eu nunca fiz. Eu sempre faço só runs completas. Mas, pelo visto, isso é importante fazer. Então, eu tô fazendo. Eu tenho duas estrelas pra pegar. Eu acho que os dois é do Moving. É Roaring the Cage e aquele lá. Aquele lá. Esse aqui. Let's go.
Tá, não foi tão ruim assim. Eu acho que 100 moedas ajudou um pouco. Um pouquinho melhor. Eu não tô conseguindo mais fazer esse movimento no começo. Não, cara. Puta que pariu. Que é isso? Do nada eu decidi, ó, eu vou apertar o analógico para baixo. Não sei por quê. Não, não dropei de propósito. Eu queria pegar a LED ali. Eu às vezes não entendo meu cérebro, cara. O que me fez pensar de entrar em SL? Eu não entendo, eu não entendo. Eu não vou resetar pra isso aqui, não. Centésima, vigésima primeira. Pingo, Pingo, vai pra cá. Eu. Ela limpa esses ouvidos, viu? Tá sacudindo tu. É, o cachorro. Tava querendo pegar o fio de energia. Ainda colocou na boca ainda. Vai estar com coceira no ouvido, pode ser. Pode limpar.
Pois é. Ainda bem que eu tava vendo. Captura se der combo, tá ficando pior. Eu duvido nada. Tô precisando trocar mesmo. Já tô com essa captura já faz uns 4 anos já. Bem surpreso que ainda tá funcionando depois de tanto tempo. E foi a placa de captura mais barata que eu achei. Eu achando que fazia ao menos 30 Hz, capturava 30 Hz, mas não. Captura 25 Hz só. Por isso que a gameplay não parece muito liso. Deu data mosh. Nunca vi fazendo data mosh, mas... duvido nada que a captura esteja morrendo. Eu não consigo, cara. Essa parte aqui, eu não sei porquê, cara. Eu não consigo. A parte mais difícil do jogo é pegar aquele walk. Ah, tô sem save state. Ah, tô com save state. Então eu só puxo pra trás. Entendi. Não exatamente pra trás, mas pra down right, pra baixo, pra direito. Entendi. Tentar desativar o... desligar o captura e depois ligar de novo pra ver o que acontece. Parece que tá mais claro agora. Mudar aqui as cores. Não sei, não sei. Ah, eu acho que eu sei porque que tá acontecendo. Minha stream tá morrendo.
Agora não sei se é a Twitch. Não sei se sou eu. Mas não tá segurando... É, os... 8 mil de bitrate. Tá caindo pra 4 mil, pra zero. Do nada. Muito bom, cara. É, tá só oscilando. Pena, né? Vamos ver se vai aguentar até o fim do dia. Mas parece ser a Twitch, o resto tá normal aqui. Não tá caindo a internet, minha... O player aqui tá rodando normalmente. Vou fazer até um speed test aqui. Fazendo speed test aqui rapidão. Incrível que eu não faço live nem anteontem, nem ontem e a internet é perfeita. Perfeito. Mas agora que eu abri a live começou, né? Muito engraçado. É, tá tendo instabilidade na minha operadora, talvez. Tô pegando só 10 mega de download. Tipo, que isso? 8 mega de download e o upload, tipo, nas alturas. E por que que tá desse jeito, cara, caindo direto? 8 mega de download pra ter 500 de upload. Tá tendo estabilidade mesmo. Talvez eu reinicie o roteador, talvez não. Não sei. Vou pensar ainda. Mas. É. Eu sempre uso cabo. Não uso Wi-Fi pra fazer live. Não. Eu nunca uso Wi-Fi.
Cara, eu acho que vou reiniciar o roteador. Não sei. Vou fazer mais um teste aqui. Se tiver baixo, eu reinicio. Vou fazer mais um teste aqui. Tá querendo nem achar um servidor. Tristeza, né? Ainda tá instável, cara. Que bosta. Telecomunicar coins. DB3 Servicos de Telecomunicações. Muito legal. Não sei, mas sei lá. Tá instável, mas a live não cai. Mas já que a live tá instável, ele fica adicionando atraso aos poucos. Mesmo se dá um refresh na página, ainda fica com atraso. Isso não é bom, cara. Fica, já tá com. O quê? Uns 20 segundos de atraso já a live. E isso não é bom. Eu troquei. Agora, eu que tô com internet ruim e o Dals que tá com internet boa agora, né, velho? Trocamos de conexão. É, vou reiniciar. Ver se ajuda um pouco.